São Paulo Paraquedismo, eu sou Matão, estamos aqui com o Rafael, a família dando tchau. Estão se despedindo por quê? É, estou despedindo meu afilhado. Ele já deixou a senha com a mulher, tá tudo certo. Cadê a esposa? Cadê a esposa? Eu quero ver se ela... Eu quero ver se ela quer meiar a senha do cartão comigo. Chega pra cá, como é que você tá? Com medo. Medo por quê? O que você vai fazer? Cagar nas calças. Não, o que você vai aprontar? Você vai subir pra onde? O que você veio fazer aqui? Vai subir, saltar? Aquele avião que tá caindo ali agora, ó. 4 mil metros de altura, descer 2.500 metros, mais 200 por hora. Quanto tempo demora? Uns 45 segundos. 45 segundos? Ó, aqui a esposa. Ó, metade, a senha do cartão a gente racha. Grava ali, já vamos lá. Que futuro do pai. Tá preparado? Entendeu? Não, o treinamento? Entendi. Tem alguma dúvida? Não. Eu preciso ser lá bem tranquila, tá? Bem tranquilo. Os dois em pânico não dá certo, não. Dá certo, não. Alguém tem que estar calmo. Tá bom, vou. Bora lá pra cima? Vai. E aí, não vai? Eu não vou, não, porque alguém tem que cuidar. Alguém, o neném. Fala oi, papai. Got no time to waste on this. Watch the smile fall from your lips. Another good one that you missed. Do you remember me? Somehow you're pulling me in, hiding me under your skin. So many times I've been, I guess I'll always be.
E aí, como é que foi? Eu tô passando mal. Curtiu o salto ou não? Foi muito bom. Olha aqui, pessoal. Fala lá como é que é. Nossa senhora. É bom ou ruim? Não sei. Parabéns, Zé. Mandou bem pra caramba, show de bola. Valeu. Valeu. Aí, pessoal, faz igual, ó. Sai do sofá.